Staring at herself in the mirror on the restroom door. Voices in her head that mirror what she's heard before. All the things they said to hold her back, they never seem to leave her head and tend to keep her mind at war. All the things they said to hold her back, they keep her locked inside of all the times when she's been hurt before. Her eyes are swollen as she tries to hold her tears back. Her hands are shaking. Esse aqui é o mel, ó, que eu fiz ontem à noite pra Caroline, né? Foram 2 dias de vídeo aqui, gente, né? Ontem e hoje, comecei ontem, terminei hoje, vou terminar hoje, né? E esse aqui, ó, melzinho de abelha, de abelha não, gente, melzinho de cenoura, beterraba, né, pra Caroline, tá tomando aí, gente, certo? Então, pessoal, vou mostrar aqui como que ficou a casa, né?
Lavei toda aquela louça, gente. Era bastante louça, ó. Duas bacias de louça. Lavei a área. E aqui a minha cozinha também, gente. Está ok, certo? Tudo organizado aí no seu lugar, do jeito que dá certo. Meu almoço, estou finalizando. Falta só o feijão, certo? E a casa está ok, gente. Vim só passar aqui pra vocês como que tá, ó. Tá. Arrumei, gente, o básico, certo? Gente linda do meu coração, vou encerrando esse vídeo por aqui, tá bom? Espero muito que vocês tenham gostado. Foi um vídeo bem rápido, bem simples do meu dia a dia, né? Tô com o meu almoço terminando ainda no fogo, gente. Vou conversar pra vocês já um pouquinho tarde, mas... já tô finalizando o meu almoço, né? E... na verdade, é o Felipe que tá fazendo o almoço hoje, né, gente? Hoje eu cuidei só nas coisas de casa mesmo e ele cuidou no almoço, né? E é isso, gente. Espero que tenham gostado. Se gostou, deixa o like. Quem está chegando pela primeira vez, seja muito bem-vindo, bem-vinda. Se inscreva, dê essa força pra gente aqui. Ative esse sininho que tem aí do lado, gente. Tudo de graça, certo? Obrigada pelo carinho. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.